à reunião. Há 7 meses... 1991. Os Estados Unidos e o mundo fixaram um limite de tempo. Hoje, a batalha está sendo travada. Quando vocês dormirem tranquilos nas suas camas de noite, ou quando caminharem pela rua principal sob o céu da liberdade, lembrem-se daqueles que pagaram por essa liberdade. E novamente, vamos todos agradecer aos heróis da nossa cidade. Muito bem. Aproveitem a festa. Parabéns, Tenente Stillman. Parabéns, rapaz. Tenente! Tenente Stillman! Tenente Stillman, estamos aqui! Que elegância, senhor! Ha! Parabéns! O que é que vocês fazem aqui? Vamos tomar uma cerveja depois. Encontra a gente no bar. Que horas? Pode deixar, senhor. Isso. Nós o encontraremos. Ei! Ora, se a Coreia não foi uma guerra, eu queria saber o que foi aquilo. Não, a Coreia foi uma ação da força das Nações Unidas, Gus. Não uma guerra oficial. Na verdade, não declaramos guerra a ninguém desde a Segunda Guerra Mundial. E o que é o Vietnã? O conflito do sudeste da Ásia. Alguém esteve aqui me procurando? Não que eu saiba. Lembra do incidente bósnio, onde incidentalmente jogamos toneladas de bombas no traseiro genocida deles? O Congresso também nunca declarou guerra a eles. Agora diga, Dale, como você chamou aquele torneio de tiro ao alvo do qual participou? Derrota? Ora, obrigado, Saddam. Hein, Dale? Nós livramos o pescoço de Saddam. Devíamos ter avançado direto até Bagdá e o enforcado na palmeira mais alta. Tá esperando quem? Uns colegas da minha antiga unidade, eles apareceram no piquenique sem mais nem menos. Uma surpresa, disseram que viriam aqui. São os rapazes que salvou Dale. Bom, eu não sei se diria que salvei, entende? Você é um herói, por que não assumi isso? Cumpri meu dever. Dale salvou um pelotão inteiro, Gus. Dale era um rapaz bem modesto. Quem sabe um desses antigos amigos possa ajudá-lo a arrumar emprego. Eu não recusaria. Quando eles vêm? Olha, eles disseram que viriam e eles virão. Eu quero uma leve, por favor. Ai, meu Deus! Tem alguém ferido? Cara, meu senhor! Vamos, Nogueira, abaixado! Abaixado! Vamos! Me ajudem! Me ajudem! Estou aqui! Vai, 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 vai! Aqui. Vamos lá, vamos! Vai, vai, vai! Eu estou aqui! Tenente! Por favor! Tá me entendendo! Por favor! Qual a nossa posição, senhor? Tango Victor 7904! Por favor! Comando, pode me ouvir? Me cubra! Eu não posso me mexer! Eu acho que não posso, senhor! Sim, você pode! Cubra o perímetro! Atire em tudo que mexer! Sam, o mais importante! Por favor! Não atire em mim! Tenente! Estou indo! Tenente! Me ajude! Estou aqui! Minha perna! Vamos sair daqui! Vamos! Abre mais! Vamos! Abaixado! Ai, meu Deus! Vai! Vamos embora! Agora levanta! Vai! Vamos lá!
Pô, senhor, está mudo. Nós vamos ficar bem. O nosso pessoal vai nos encontrar. Você vai ficar bom, Jimmy. Eu juro. Acorda, Dave. Quer um cigarro? Eu não fumo. Ele pediu uma cerveja leve, não um isqueiro, seu tonto. Ô, Dale, que tipo de pílulas você está tomando? Vitaminas. Vitaminas, uma ova. Que tipo de vitaminas? Minerais essenciais e nutrientes para minha mente. Você está bem? Estou bem. Tudo bem. Eu queria que os rapazes chegassem logo. Eles deviam ter chegado. Claire. Você já ouviu a piada do velho que queria a droga do sexo? O Viagra, não é? O médico disse, você é velho demais para a pílula do sexo. Ele diz, doutor, eu não a quero para sexo. Eu só quero falar de molhar o meu sapato. Ajude o Jimmy com a dele! Senhor! Está na hora de tirar o Jimmy daqui! Não! Jimmy está muito mal! Não podemos deixá-lo! Não podemos movê-lo! Eu vou buscar ajuda! Fiquem aqui! Eu vou voltar! Positivo! Você está bem? Você engasgou com alguma coisa, Dale? Estou bem. Tem certeza? Você teve um ataque de asma? Quero médico. Não. Eu acho melhor chamar um só para garantir. Você tem alguma alergia? Não. Eu não quero. Eu estou bem. Você teve um tipo de ataque? Estou bem. É que... Eu estou bem. Eu só tive um acesso. Eu consigo me levantar. Eu estou bem. Bem-vindo ao inferno, meu amigo.
Já participou de uma roleta russa? As chances são fantásticas, meu amigo. Uma bala, 5 chances de vencer. E é por isso que eu prefiro a roleta iraquiana. Porque no meu jogo, nós temos 5 balas... e somente uma chance de viver. Onde está seu pelotão, tenente? Eu já falei, eu não sei. Eu me perdi num ataque de gás. Só que você é o comandante. E eu sei que sabe a posição deles. Você tem muita sorte. Me diga, do que se trata esta guerra? Por que bombardeiam nossas cidades? Vocês invadiram o Kuwait. Quer dizer que é petróleo? É só isso? Ansar Beracer! Nós temos derivados de petróleo em abundância. Vocês só precisam pedir. Onde está o resto dos seus homens? Eu já falei, eu não sei! Você ainda não sentiu nada. Boa noite, tenente. Oh, meu Deus. Ah, meu Deus, eu sabia. Eu estive esperando a noite toda por vocês, mas eu sabia que não me deixariam. Há quanto tempo, senhor? Oh, meu Deus, parece que foi ontem. Dante, você não mudou nada. Como tem passado, senhor? Eu não vou mentir, sabe? As lembranças... Puxa... Como é bom ver vocês. Por que não manteve contato, senhor? Eu? Mas e quanto a vocês? Que é isso? Vocês todos estão ótimos. Parece até que prosperaram. Vocês devem ter um bom emprego, não é? Podem me arranjar alguma coisa? Podem me ajudar? Não. Não precisamos falar nisso agora. Vamos esquecer. Ao melhor da tempestade no deserto. A notável bravura. Isso aí é um relógio de bolso, senhor? É. É uma beleza, senhor. É verdade. O que está gravado nele? Não tem nada gravado. O que foi, senhor? Deve ser a medicação que tomo. Eles dizem que tenho DTPT. DTPT? Distúrbio de tensão pós-traumático. É uma forma de dizer que não tenho uma noite de sono decente desde o fim da guerra. É por isso que as suas mãos tremem? Honestamente? Sabe, a única coisa que me dá forças é saber que eu fiz a coisa certa. Conte, o que houve naquele lugar, senhor? O senhor sabe como é. Faz bem desabafar. O que posso dizer? Eu passei pelo inferno. Aí dá umas fitinhas bonitinhas e um sanduíche de graça no fim do ano. Agora conte o que houve de verdade. Conte a verdade, tenente. Nos conte, senhor.
Que história é essa? Por que abandonou sua tropa sob fogo? Abandonei vocês? Eu ganhei uma medalha por bravura. Você foi um covarde. Eu arrisquei minha vida tentando salvá-los. Você nos salvou, senhor. Por que morremos? Nunca quis descobrir o que aconteceu conosco, não é, senhor? Não sabe o que aconteceu. Sabemos exatamente o que aconteceu. Não. Conte a ele. Pode contar, Jimmy. Conta. Nosso veículo bateu numa mina. O Jimmy foi ferido. Eles nos atacaram. Tenente, eu estou aqui! Me ajude! Tenente! Tenente! Meu Deus, nós vamos morrer! Alfa 1 chamando comando! Repito! Alfa 1 chamando comando! Precisamos de ajuda urgente! Nos atacaram com gás, senhor. E o senhor fugiu. Tenente! Tenente, não me deixe aqui, por favor! Não me deixe aqui, por favor! Eu fui capturado, eu fui torturado. Nunca foi torturado, tenente. Como sabe? Não estavam lá. O senhor assistiu outra pessoa ser torturada. Encostar um dedo no senhor. Quer que eu faça a mesma coisa com você? Isso é tudo o que restou dele. Agora, por que você não me diz onde estão os seus amigos? Não, Vitor. 7904. Sabe o que os iraquianos fizeram? Não. Eu não quero saber. Veja. E aqui, senhor? Está na hora de se reunir a seus homens. Dale, chame uma ambulância. Ele morreu. Baleado? Cadê a arma? Para o
tenente Dale Steelman por notável bravura. O maior heroísmo não é enfrentar o inimigo, é enfrentar a verdade. A verdade é implacável.